Aqui é Mi e sejam todos bem-vindos a mais um episódio de O Namorado Perfeito com Lídia Minecraft. Gostaria muito de agradecer o número de views, o número de likes e a todos os comentários que vocês deixaram pra mim no último episódio. Eu adorei as sugestões que vocês deram novamente para o roteiro da série. E por isso, gente, continuem mandando as suas sugestões do que nós podemos fazer por aqui, porque essa série realmente promete, vai ser muito legal e hoje eu tenho muitas novidades pra contar pra vocês. Eu queria fazer uma coisinha rapidinho, eu vou colocar aqui a Lídia pra mudar a aparência, porque tem muita gente pedindo pra mudar o cabelo dela, pra tirar essa trança. Então quem sabe a gente tenta colocar um cabelo comprido como a Lídia tem, que pena que não tem flor. E daí vocês me dizem aí nos comentários se vocês aprovam, se vocês preferem ou se vocês querem que eu mude de novo pra esse cabelo, beleza? O que vocês acham desse cabelo? Vocês acham mais parecida com a Lídia da série Namorada Perfeita? Digam aí nos comentários. Hoje é um novo dia, a Lídia já saiu, já foi pro trabalho e agora recebemos as nossas continhas para pagar. Deixa eu aproveitar aqui e colocar a Lídia para comer. Vamos pegar uma porção e ligar pro Authentic, porque vocês sabem como é gente apaixonada, né? Não consegue ficar muito tempo longe do amor. Porque daí ela chega em casa, ela quer saber como foi o dia do Authentic, ela ficou praticamente o dia todo fora. E vamos descobrir. Alô? Authentic? Como foi o seu dia? Eu tô com tanta saudade, eu liguei pra saber como tu tava. O quê? Uma novidade? Tu tem uma novidade pra me mostrar? Quer que eu dê uma passadinha aí então? Ai, que legal, mal vejo a hora da gente poder se ver de novo. Beleza, daqui a pouco eu tô chegando então. Gente, o que será que o Authentic tem pra mostrar pra Lídia? Eu acho que eu vou aqui dar uma arrumada no look e dar uma passada lá na casa do Authentic, porque eu acho que alguma coisa legal vai acontecer, hein? Authentic Games estava se sentindo muito sozinho nessa vida e ele decidiu que seria bom ter um companheiro. Então, ele resolveu adotar uma criança. E vejam só quem está entrando porta dentro, gente! Que coisa mais linda! O Sheikão! Agora o Authentic tem um amigo pra toda hora e pode também dar bastante amor a essa criança que estava louca para ter um pai. Agora só nos resta saber, será que a Lídia vai aprovar essa ideia? Gente, a Lídia se arrumou toda. Ela tá na beca porque ela tá crente que o Authentic chamou ela porque vai pedir ela em namoro. Será que é isso mesmo que vai acontecer? Vamos conferir, gente. Alô? Tem alguém em casa? Oi, Authentic, tudo bem? Eu vim aqui te visitar. Ué? Ué? Quem é essa criança? Gente, não tô entendendo nada. Authentic, como assim? É teu filho? Mas teu filho com quem? Ai, minha Nossa Senhora. Não tô entendendo, não tô gostando muito disso. Vocês viram, gente? Ai, minha Nossa Senhora. Ela não ficou satisfeita com o que aconteceu. Eu tô achando que a Lídia vai achar que vai ter que competir com o Sheik. Será que ela e o Sheik vão se dar bem? Mas eu acho que o Authentic vai levar a Lídia pra um passeio pra mostrar mais uma novidade pra ela. Lídia, já faz bastante tempo que a gente se conhece, que a gente tá saindo junto. Chegou a hora de nós evoluirmos um pouco mais no nosso relacionamento. Chega a hora de você conhecer? Não, gente, não é os pais, não. São os amigos do Authentic, são os maninhos e as maninhas do Authentic. É isso aí, a Lídia vai bater na porta e vamos ver se ela vai conhecer essa galera toda. Olhem só que luxo esse prédio residencial com todos os amigos do Authentic. Temos aqui Baixa Memória, o Jazz Ghost, a Constance, o Cronos Play e a Andy, gente. Sensacional esse prédio que enviaram pra gente lá na galeria do The Sims 4 com a hashtag O Namorado Perfeito. Lembrando que vocês podem participar da série enviando com essa hashtag que está na tela, está na descrição do vídeo e vocês arrasaram. E agora nós temos o elenco de Namorada Perfeita todinho aqui pra gente para gerar muitas confusões e diversões, com certeza. Espero que a Lídia não se sinta tão intimidada com todas essas novas pessoas aqui que podem vir atrapalhar, né, o romance dela com um Authentic. Vamos fofocar um pouquinho e contar história envolvente.
e beijar as mãos do Authentic, porque sempre temos que ter uma pitada de romance nessa série. No outro dia, a Authentic Games ligou pra Lydia, convidando ela para um programa muito especial. Uma viagem de acampamento com todos os amigos dele. Gente, isso tá prometendo muita confusão, não tá não? Vamos conferir? A viagem transcorreu numa boa, o pessoal se divertiu no caminho e quando chegaram ao acampamento, decidiram começar a aquecer os ânimos jogando o jogo da ferradura. Deixa eu aproveitar e ler alguns dos comentários. Catloquet disse que a Constância é ruiva e não morena. Até onde me consta, na skin dela do Minecraft, ela tem o cabelo castanho. Gente, o Authentic convidou a Lydia pra conversar, tirar uma selfie e tentar aí se aproximar um pouco mais dela, mas vejam a praguinha que está na frente dos dois. Bem coisa de criança, né? Sheikão está aí tentando atrair a atenção de Authentic. Authentic, converse comigo. Authentic, seja meu amigo. Authentic, estou aqui, eu não sou invisível. Até que de repente, né, gente, ele consegue. Pelo visto, ele realmente está atrapalhando o relacionamento de Authentic e de Lydia, mas com certeza ele não será o único a trazer problemas para esse casal. Enquanto o Authentic estava indo ao banheiro, a Constância aproveitou para chamar ele para conversar. Ela ficou a viagem toda dando em cima dele, gente, demonstrando claramente o seu interesse. Será que dessa amizade vai nascer alguma coisa? Enquanto isso, onde está a Lydia? Está lavando inocentemente a louça sem saber de nada. Ih, gente, o clima tá esquentando. Foram até deitar para ver estrelas? Agora que o bicho pega para capar, gente, a Lydia tá vindo falar com a Authentic, mas... peraí, o que que ele tá fazendo com a Constance? Ai, minha nossa, gente, a Lydia ficou muito chateada. Ela viu a Constância dando em cima dele e foi embora. Eu acho que vai dar treta. Bom, gente, vocês querem saber o que vai acontecer? Então acompanhem o próximo episódio. Se vocês tiverem gostado, não esqueçam de clicar em gostei, de favoritar, de ajudar a compartilhar nas redes sociais e de se inscreverem no canal caso não estejam inscritos. Um grande beijo pra vocês. Like, favorita sempre. Tchau, tchau. Beijo, beijo.